Carapicuíba representa hoje um grande marco para o hospital, porque o hospital deixa de ser um hospital de média complexidade e passa a ser um hospital de alta complexidade, com oportunidades de trazer novos serviços para Imbituba e a região. O entendimento é que esses leitos fiquem como um legado para a população do sul do estado todo, né, e do município também de Imbituba. Então, após a pandemia, vai haver um trabalho em conjunto do estado, junto à esfera municipal, para viabilizar essa permanência. O entendimento do governo todo é que existe, né, a necessidade de aprimorar investimento em saúde, né? O próprio enfrentamento à pandemia mostrou isso, né? O estado teve talvez o melhor desempenho entre os entes federativos nacionais, foi a menor taxa de mortalidade.